SUFRAMA, trabalhando para o desenvolvimento do Brasil. Olá a todos, Coronel Menezes, superintendente da SUFRAMA. Estamos agora deixando aqui o Palácio do Planalto, onde tivemos uma reunião muito profícua com o presidente da República, Jair Bolsonaro, e após esta reunião, onde discutimos sobre a parte dos concentrados e outros temas de relevância para a SUFRAMA, participamos de uma solenidade com relação à Operação Acolhida. Então, eu quero tranquilizar a todos que o presidente, em conversa com o ministro da Economia, coroou praticamente hoje à tarde um trabalho que nós estávamos desenvolvendo, SUFRAMA, Ministério da Economia, por meio da CPEC e também da ABIR, com relação aos concentrados, em que o presidente vai assinar o decreto, onde vai trazer melhores opções para a nossa região e também para todo o Brasil. Então, ele deverá assinar este decreto até o início da semana que vem. Então, estamos muito contentes com o compromisso e o comprometimento do nosso presidente com todo o nosso polo SUFRAMA. Também conversamos com ele, deverá participar da primeira reunião do CAIS, que será realizada no dia 20 de fevereiro. Muito obrigado, que Deus nos abençoe e tenhamos um profícuo ano de 2020. Selva!